Quando Jesus estava andando com alguns discípulos, ele encontrou um homem que treinou cães para caçar outros animais e Jesus disse: "Por que você faz isso?" E o homem respondeu: "Eu vivo por causa disso." "Então, como úteis são estes animais?" "Estes animais são fracos, no entanto, cães são fortes." E Jesus disse: "Você tem falta de sabedoria e amor, eis que toda criatura que Deus criou tem o seu significado e propósito, e quem pode dizer o que é bom sobre eles e o que uso eles têm para você ou a humanidade? E para seu sustento, contempla campos, como eles crescem e são férteis, e árvores cujos frutos e ervas. O que mais você quer do que o que lhe dá o trabalho honesto de suas mãos? Ai do forte, que faça mau uso de sua força, e ai de astúcia para prejudicar as criaturas de Deus. Oxe, porque os caçadores serão caçados a si mesmos." E o homem era muito admirado e deixou o treinamento de cães de caça e ensinou-lhes para salvar a vida, mas não para destruí-lo. E ele aceitou os ensinamentos de Jesus e tornou-se seu discípulo. "Levante a pedra e você vai encontrar-me. A partir de madeira, eu estarei lá, porque no fogo e água, bem como toda a vida, é Deus manifestado como vida e substância. Sede, pois, atencioso, gentil, compassivo e amável, não só com os seus colegas homens, mas a todas as criaturas para seu cuidado, porque para eles são como deuses. Busca de ajuda, cuidado com raiva, porque muitos pecam quando eles são raviados, arrependendo-se de que, quando a sua raiva é passada, havia um homem com uma mão atrofiada, que veio a Jesus e disse: Senhor, eu era um pedreiro e ganhava a vida com as minhas mãos. Eu te imploro para me dar de volta a saúde, de modo que não está implorando para vergonhosamente meu pão. Há uma casa que não tenha sido construída com as mãos." E Jesus curou e disse: "Você também procura nela habitam." E voltando-se para os seus discípulos e disse confidencialmente: "Felizes os olhos que veem o que você vê, porque eu vos digo que muitos profetas e reis quiseram ver o que vedes e não ouviram, e queria ouvir o que ouves e eles não ouvi-los. Bem-aventurados sois vós os que ouvem a minha palavra, que os mistérios são revelados. Vocês que não trazer ou matar qualquer criatura inocente, mas procurar o bem em tudo, porque tal pertence à vida eterna. Bendito seja aqueles que abstêm-se de todos obtidos com derramamento de sangue e morte e para praticar a lei e justiça. Bem-aventurados vós, porque você deve obter a felicidade." E vendo a multidão que se aproximava, Jesus disse aos discípulos: "Para o doente, eu estou doente pela fome, morrendo de fome. Para aqueles que sofrem com sede, estou com sede." Ele também disse: "Eu vim para acabar com os sacrifícios e festas de sangue. Se você não deixar de sacrificar e comer carne e sangue de animais, a ira de Deus não deixará de vir sobre vós. Como no deserto veio sobre o seu pai, que causou ansiosos de carne, cheio de podridão e foram destruídos por pragas, e eu lhe dizer que vocês estão reunidos em meu seio. Se você não cumprir os meus mandamentos, vou rejeitar, porque se você não vai encontrar o conhecimento escondido em pequenas coisas, como posso dar-lhe o maior conhecimento? Quem é fiel no menor, também será fiel em grande forma, e quem é injusto no menor, também vai ser desonesto em grande. Bem, veja aqui quem é maior do que Moisés, e que lhe dará a lei mais elevada, mesmo a lei perfeita, e esta lei vai obedecer, porque em verdade vos digo, até que o céu e a terra passem, não
passo mesmo a menor letra, nem um tio da lei, até que tudo seja cumprido. Quem quer que violar um destes mandamentos e ensina as pessoas a fazerem o mesmo, será chamado o menor no reino dos céus. Mas aquele que praticar e ensinar, esse será considerado grande no reino dos céus. Assim toda árvore boa produz bons frutos, porém a árvore má dá maus frutos. A árvore que não dá bons frutos, apenas para ser cortada e lançada ao fogo pelos frutos. Em seguida, vai distinguireis bom do ruim. Nem tudo o que eu digo, Senhor, Senhor, entrar no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai Celestial. Muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome? Não expelimos demônios em teu nome? Não fizemos muitos milagres em teu nome? Que, em seguida, dizer-lhes, nunca vos conheci, afastar-me. Aqueles que ocasionais coisas ruins. Aconteceu um dia, quando Jesus terminou sua pregação, que em um lugar perto de Tiberíades, onde existem sete fontes, um jovem trouxe coelhos vivos e pombas para comer. E Jesus olhou para o jovem carinhosamente e disse, você tem um bom coração e Deus vai iluminá-lo. Mas não conhecem a Deus. No início deu ao homem para alimentar os frutos da terra e não por isso criou menos do que o macaco ou boi, cavalo ou ovelha para matar outras criaturas e consumir a sua carne e sangue. Você acredita que Moisés ordenou tais criaturas justificadamente que foram sacrificados e comidos, e vós fazeis-o no templo, mas ver que há aqui, vem, alguém maior do que Moisés, para acabar com os sacrifícios de sangue da lei e festas e para restaurar a oferta pura e os sacrifícios sem derramamento de sangue como era no início, ou seja, os grãos e os frutos da terra. O que vamos oferecer a Deus em pureza, você come, mas o que não está na pureza deve oferecer, você não deve comer. Porque vai ser tempo para terminar seus sacrifícios sangrentos e festas e adorar a Deus em adoração santa e pura oferta. Coloque, portanto, liberar as suas criaturas a alegrar-se em Deus e não dão a culpa aos homens. O jovem soltou e Jesus quebrou suas gaiolas e as suas cordas. No entanto, aqui eles temiam ser cativado novamente e não queria sair do seu lado, mas ele falou com eles e disse-lhes para sair, e obedecendo suas palavras deixaram cheio de alegria. E Jesus disse de novo, eu sou o verdadeiro pão e a videira viva. Seus pais comeram o maná no deserto e morreram. Este é o alimento de Deus que desce do céu, que um homem pode comer e não morrer. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem come deste pão viverá para sempre. E o pão que eu darei é a minha verdade, e vinho que eu darei é a minha vida. Judeus discutiam entre si, dizendo, como pode ser alimentado para nós? Jesus lhes disse, você acha que eu estou falando de comer carne, como você faz na ignorância, no tempo de Deus? Em verdade, meu corpo é substância divina, e esta é a verdadeira comida, e o meu sangue é a vida de Deus, e esta é a verdadeira bebida. Não gosto de seus antepassados que exigiam carne. E Deus em sua ira lhes deu carne e comeram-lo em sua depravação até que ele fedia em suas narinas, caíam milhares por causa da praga e seus corpos estavam deitados no deserto. Por cerca isto é escrito, eles uma
andar por 49 anos no deserto até que eles são purificados de seus desejos antes de entrar na terra de descanso. Sim, 7 vezes 7 anos andará. Porque não conhece os meus caminhos, nem cumprida os meus mandamentos. E aconteceu que, estando sentado com seus discípulos para o jantar, um deles lhe disse: o mestre, por que você diz que quer dar-nos a sua carne a comer e seu sangue para beber? Porque é muito difícil de entender para muitos. E Jesus, respondendo, disse: as palavras que eu vos tenho dito são espírito e vida. Para o ignorante que é orientada para a carne, que você soar como derramamento de sangue e morte, mas bem-aventurados são aqueles que os entender. Olhe para o grão, como cresce a maturidade e é cortada e moída no moinho. E fogo cozido torna-se pão. Este pão é feito meu corpo. O que você vê? Eis que as uvas crescem na videira. Até o vencimento, sendo recolhido e ir para a imprensa e dar o fruto da videira. Deste fruto da videira e da água é feito o meu sangue. Bem, eu só levar os frutos das árvores e as sementes de plantas, e estes são transformados pelo Espírito em minha carne e meu sangue. Só que destas semelhantes coisas comer vocês que acreditam em mim e meus discípulos, devido a isso, no Espírito, os homens veem a vida, saúde e cura. Como o cereal e uva torna-se pão e sangue, por isso são os seus pensamentos devem se tornar pensamentos espirituais. Esforce-se para a transformação do corpo no espiritual. Em verdade vos digo que, no início todas as criaturas estavam vivendo apenas em plantas e frutos da terra. Até que a ignorância e o egoísmo do homem virou muitos destes e voltar-se para ele contradisse a ordem original dado por Deus, mas eles também retornam ao alimento natural. Como está escrito nos profetas, porque suas palavras não devem ser questionadas. Jesus ensinou seus discípulos no átrio exterior do templo e um deles disse: mestre, os sacerdotes dizem que sem derramamento de sangue não há remissão dos pecados. Pode, então, sacrifícios de sangue, feita de acordo com a lei, tirar os pecados? E Jesus respondeu: nenhum sacrifício, sangue do animal ou ave ou homem pode tirar os pecados. Para saber como pode remover uma falha pelo derramamento de sangue inocente, não, a culpa será maior? Os padres de fato receber tais sacrifícios dos fiéis como reparação pelas ofensas contra ele, lei de Moisés, mas pelos pecados contra a lei de Deus não há perdão, senão por arrependimento e correção. Não está escrito nos profetas cessar seus sacrifícios de sangue e sua holocausto, pare de comer carne, então não falar sobre isso com seus pais nem eu pedi quando os tirei do Egito. Em vez disso, esta ordem, ouvi a minha voz e trilhar os caminhos que vos tenho ordenado e você permanecerá o meu povo e eu vou ficar bem, mas eles não estavam preparados e não obedecerão. E o que o Senhor ordena, mas você praticar a justiça, a misericórdia e a humildemente com o teu andais Deus, ele não está escrito que no princípio Deus determinou os frutos das árvores, sementes e ervas para alimentar de toda a carne? Mas eles voltaram à casa de oração em covil de ladrões e, em vez de fazer uma oblação pura com incenso, eles têm manchado meus altares com o sangue e comido a carne dos animais abatidos. Mas eu vos digo, não derramar sangue inocente nem comem carne. Sede reta, amor, misericórdia e fazer justiça, e os seus
verdade, eu sou a verdadeira rocha e sobre esta pedra edificarei a minha comunidade e as portas do inferno não subjugar. E esta pedra fluirão rios de água viva para dar vida para as pessoas desta terra. Você é o meu escolhido 12 sobre mim, a cabeça e pedra angular. São construídas sobre a rocha dos 12 pilares da minha casa. E você, em mim, minha comunidade é construída. E minha comunidade serão fixados na verdade e justiça. E você deve sentar-se em 12 tronos e envia a luz e verdade para as 12 tribos de Israel por meio do Espírito. E eu quero estar com você até o fim do mundo. Depois que você vir homens de mente perversa que por ignorância ou violência reprimir muitas das coisas que eu disse e eu atribuo palavras que nem eu já falado, arremesso bem ervas daninhas no meio do trigo bom que tenho dado a semear no mundo, então a verdade de Deus terá de suportar ser contrariado por pecadores, assim tem sido e será, mas virá o tempo quando tudo o que eles têm escondido será revelado e liberado. E a verdade vos libertará, todos eles foram amarrados. Jesus foi a Jerusalém e encontrou-se um fardo pesado, camelo de madeira. O camelo não pode se arrastar até o morro e o motorista bata e tratou-o cruelmente, mas não conseguiu avançar o animal. Jesus viu, ele disse, por que você bater o seu irmão? O homem respondeu, eu não sabia que ele era meu irmão. Não é uma besta de carga, feito para servir-me? E Jesus disse, não criou o mesmo Deus da mesma substância a este animal e seus filhos que você serve? E você não tem o mesmo fôlego de vida que todos nós temos de Deus? O homem estava completamente espantado com estas palavras. Ele parou de bater o camelo e libertou-o de uma parte de sua carga. Então, o camelo subiu a colina precedendo ali Jesus. Não parando até o final desse dia de viagem, ele reconheceu o camelo Jesus para sentir o amor de Deus nele. E o homem queria saber mais sobre os ensinamentos e Jesus ensinou-lhe de bom grado. Ele tornar-se seu discípulo. E Jesus, indo para Jericó, ele encontrou um homem com jovens pombas e uma gaiola cheia de pássaros que haviam capturado e via a miséria, como eles perderam a sua liberdade, além de sofrer fome e sede. Ele disse ao homem, o que você faz com eles? E o homem disse, vender aves vivas capturadas. E Jesus disse-lhe, e se alguém mais forte ou mais inteligente do que você pensa seria capturar e algemar você ou sua esposa ou seus filhos, e você jogue na prisão para vender em seu próprio benefício para ganhar a vida a partir deste, essas não são seus semelhantes, única mais fracos do que você, e não faz o mesmo Deus, pai e mãe deles, como você, deixe liberdade estes seus irmãos e irmãs pequenas e não tentar, nunca faria uma coisa dessas, mas honestamente ganhar o seu pão. E o homem se admirava dessas palavras e seu poder, e deixou as aves soltas para ser livre, voaram a Jesus, que se assentaram sobre os ombros e cantou para ele. E o homem perguntou mais sobre seus ensinamentos e ele seguiu o seu caminho, aprendendo se estaria com seu trabalho. Ele ganhou seu pão e quebrou suas gaiolas e armadilhas e tornou-se um discípulo de Jesus. Muitos me dirão, Senhor, fomos zelosos com sua verdade. Mas eu lhes digo, não, o seu zelo era só para os outros para ver como você os veia e nenhuma outra verdade para além de que a fé se
Sem amor, vizinho está morto. Amor é o cumprimento da lei. Deus deu através de Moisés 10 mandamentos a seus antepassados. Estes mandamentos são duros e seus pais disseram que não poderiam cumprir. Quando Moisés viu isso, ele teve compaixão do seu povo e não pereça. Então ele deu-lhes 10 vezes 10 mandamentos, menos difícil para dar cumprimento. Em verdade vos digo, se os seus antepassados tinham sido capazes de manter os 10 mandamentos de Deus, Moisés nunca tinha necessidade de seus 10 vezes 10 mandamentos. E Moisés disse ao Senhor: meu coração está cheio de angústia, para o meu povo será perdido. Pois isso sem compreender, eles são ignorantes e não conseguem entender os seus mandamentos. Eles são como crianças que não conseguem entender as palavras de seu pai. Senhor, permite-lhe outras leis, para que não pereçam. Se eles não podem estar com você, Senhor, o permitir, pelo menos não contra você, para sustentar que, quando o tempo chegou e está pronto para as suas palavras, revelá-los a tua lei. Jesus disse: por esta razão, Moisés quebrou as duas tábuas de pedra onde estavam escritos os 10 mandamentos e deu-lhes 10 vezes 10 mandamentos no lugar. E estes 10 mandamentos dos fariseus e os escribas fecem vezes 10 mandamentos, e eles colocaram em seus ombros cargas pesadas. Deus ordenou não matar seus pais, mas seu coração estava endurecido e mataram. Em seguida, Moisés desejou pelo menos não matar homens e lhes permitiu matar os animais. Então o coração de seus pais ainda mais endurecido e matou homens e animais para a vida. Vem apenas a vida e da morte, vem sempre a morte. 6 dias mais tarde, por estar próximo à festa do tabernáculo, Jesus tomou os 12 e os levou para uma alta montanha e, enquanto orava, mudou a aparência de sua figura e foi transfigurado diante deles, e seu rosto brilhou como o sol, e as suas vestes eram brancas como a luz. E eis que o rei Moisés e Elias apareceu e falou com ele sobre a lei e sobre a sua morte, que era para acontecer em Jerusalém. E Moisés disse: isto é o que eu previ, que você, um profeta dentre vossos irmãos como eu, irá enviar o Senhor. E o que o Eterno ele diz-lhe que ele vai dizer a você, como é, ouve. E quem eles não querem obedecer-lhe preparar sua própria ruína. Pedro disse a Jesus: Senhor, é bom estar aqui. Se você quer construir aqui 3 tendas, uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. E ele ainda estava falando, eis que os cobriu com uma nuvem brilhante e 12 raios, como a luz do sol embotado por trás das nuvens, e da nuvem uma voz que dizia: este é o meu filho amado, em quem me mais comprazo ouvi-lo. Os discípulos, ouvindo isso, caíram com o rosto, tomados de grande medo. Jesus veio e tocou, disse-lhes: levanta-te, não tenha medo. Levantando os olhos, não viram ninguém. Mas Jesus e os 6 raios de luz foram vistos lá. E Jesus disse-lhes: eis que eu dar-lhe uma nova lei, que no entanto não é nova, mas velha. Como Moisés deu os 10 mandamentos para o povo de Israel segundo a carne, por isso vou dar eu os 12 mandamentos, o reino de Israel, de acordo com o Espírito Santo. Quem é este Israel de Deus? Tudo o que em cada cidade e em cada tribo pratica justiça, amor e misericórdia e guardam os meus mandamentos são o verdadeiro Israel de Deus. E, levantando-se, Jesus disse: você não te
tirar a vida de qualquer criatura para se divertir ou para o seu benefício ou a atormentareis. Não roubar os bens dos outros, nem acumular para vós mesmos terra e riqueza mais do que precisa. Não comer a carne e beber o sangue de qualquer criatura morta ou outras coisas que prejudicam a sua saúde ou a sua consciência. Não contrato casamentos impuros onde não há amor e pureza, nem vos vai corrompereis. Ou qualquer criatura que tenha sido criado puro pela santa. Você não dirá falso testemunho contra o teu próximo ou enganar intencionalmente a alguém com mentiras para machucar você. Você não deve fazer outro o que não você quer que eu faça para você. Adore um único, o Pai do Céu, a partir do qual todas as coisas vêm e vai homenagear o seu santo nome. Honra teu pai e tua mãe, lidando com você e todos os professores justos. Amar e proteger os fracos e oprimidos e todas as criaturas que sofrem injustiça. Ganarás com as mãos tudo de bom e necessário, assim comerás os frutos da terra, que você pode ter longa vida na terra que habitamos. Você limpar isto todos os dias e no sétimo dia de descanso do seu trabalho e santificam o sábado e as festas do seu Deus, você vai fazer aos outros o que você quer que os outros façam a ti. E quando eles ouviram os discípulos estas palavras, bater no peito, dizendo, perdoa-nos, ó Deus, se temos pecado e que sua sabedoria, seu amor e de verdade que estão em nós. Fazer nossos corações para amar e cumprir seus mandamentos sagrados. E Jesus disse, meu jugo é equilibrada e o meu fardo é pequena. E se você quer tomar, será a luz. Não colocar aqueles que entram no reino de Deus mais encargos do que os necessários. Esta é a nova lei para o Israel de Deus. A lei está no... Porque é a lei do amor e não é nova. Mas cuidar do velho poço para adicionar algo novo a esta lei e levar algum. Seguramente eu digo que aqueles que acreditam e que seguem esta lei será salvo, e aqueles que sabem e não cumprir será perdido. A festa da Páscoa estava perto, e aconteceu que alguns dos discípulos que estavam pedreiros reparados pelos corredores, Jesus passou por ali e pedreiros disse a ele, Mestre, você vê estes grandes edifícios, e que tipos de pedras está aqui, e quão maravilhoso é o trabalho de nossos antepassados. E Jesus disse, sim, é bonito, e bem colocado são as pedras. Mas o tempo virá quando não haverá pedra sobre pedra como o inimigo destruirá sobre a cidade e o templo. Mas o verdadeiro templo é o corpo do homem, em que Deus habita pelo Espírito. E quando este templo é destruído, Deus vai construir em 3 dias um templo ainda mais bonita. O olho do homem natural não pode perceber, você não sabe que você é o templo do Espírito Santo. E quem destrói um desses templos, ele será destruído. E alguns dos escribas, ouvindo, eles tentaram libertá-lo uma armadilha fazendo uso do que ele disse e disse, se você deixar os sacrifícios de ovelhas e bois e os pássaros, para que finalidade foi construído por Salomão por Deus, esse templo que está sendo reformado para 46 anos atrás, e Jesus respondendo, disse, está escrito nos profetas. A minha casa será casa de oração para todos os povos, para o sacrifício de louvor e ação de graças, mas você se tornou um matadouro, enchendo atrocidades. E
feito desde o nascer ao pôr do sol. O meu nome é grande entre as nações e vou oferecer incenso e uma oferta pura. Mas você tornei um lugar de desolação com os seus sacrifícios de sangue e usando o incenso só para cobrir o cheiro de sangue. Eu vim para cumprir a lei, não a aboli-la. Você não sabe o que está escrito? A obediência é melhor do que sacrificar, e ouvir melhor do que a gordura de carneiros. Eu, o Senhor, estou cansado de seus holocaustos e ofertas vãs. Para as suas mãos estão cheias de sangue. E Jesus disse, saudosamente quis celebrar esta Páscoa convosco antes de padecer, para instituir o memorial do meu sacrifício para o serviço e para a redenção de todos os homens. Porque eis que chega a hora em que o Filho do Homem será entregue nas mãos dos pecadores, e um dos doze. Ele perguntou, sou eu, Senhor. E ele respondeu, aquele que dá o bocado, esse é. E Judas Iscariotes, ele disse o pão, olha, sem fermento, vinho misturado, petróleo e ervas, mas onde está o cordeiro que Moisés vos ordenou? Para Judas tinha comprado o cordeiro, mas Jesus tinha proibido, ele foi abatido. E João previsto a partir do Espírito, eis o Cordeiro de Deus, o bom pastor que dá a vida por suas ovelhas. Judas estava preocupado com essas palavras, ele sabia que iria traí-lo, mas mais uma vez perguntou Judas, mestre, não está escrito na lei que deve cortar sua garganta um cordeiro para a festa da Páscoa dentro dos portões? E Jesus disse, quando eu levantei na cruz, ele realmente vai abatido do cordeiro, mas ai daquele homem por quem é entregue nas mãos dos matadouros, era melhor para ele não tivesse nascido. Judas Iscariotes tinha ido à casa de Caifás e disse, apenas celebrou a ceia pascal dentro da cidade com um pão sem fermento em vez de cordeiro, que eu tinha comprado o cordeiro. Mas proibiu foi morto. Eis o homem que eu comprei. É uma testemunha. Caifás rasgou suas roupas e disse, em verdade, este não é o feriado de Páscoa. De acordo com a lei de Moisés, tornou um crime digno de morte. Porque é uma séria transgressão da lei, porque precisamos de mais testemunhas. Mesmo agora eles têm dois ladrões entraram no templo e ter roubado um livro da lei. E este é o resultado de seus ensinamentos? Diga isso para as pessoas que o seguem porque temem o poder da lei. Essa história continua.